Os discípulos estavam num barco e o vento ficou forte. As ondas eram enormes. Todos estavam apavorados, mas Jesus dormia tranquilamente, sem medo algum. Senhor, vamos morrer! Gritaram os discípulos. Jesus se levantou e disse: Silêncio. Acalme-se. Na mesma hora, o mar ficou quieto como um lago. Que tal ouvir mais histórias como essa? Então ajude o canal, curte, salva e compartilha.